E agora eu vou finalizar com o decreto de proteção do Arcanjo Miguel, que é o Arcanjo do primeiro raio, do raio azul. Você vai imaginar agora uma cor azul ao seu redor, uma bolha azul e a espada de Miguel flamejando e seccionando todo e qualquer miasma, forma, pensamento e qualquer coisa que você queira eliminar da sua vida. Nesse momento, respire três vezes bem profundamente e eu vou fazer agora esse decreto. Em nome da presença de Deus, eu sou, e do bem amado Arcanjo Miguel, apelamos aos anjos azuis com suas espadas flamejantes. Cortai de nós toda a linha de força inferior, libertando-nos. Arcanjo Miguel, sela-nos na chama azul. Arcanjo Miguel, sela-nos na chama azul. Arcanjo Miguel, sela-nos na chama azul. Eu sou a proteção do Arcanjo Miguel, atraindo a luz do planeta eu sou a chama da libertação expandindo-se por toda a terra. Eu sou a proteção e a libertação do arcanjo Miguel. Agora eu sou, eu sou, eu sou.